Oi galerinha, tudo bem? Aqui eu falei a Fernanda de novo, mandando mais um vídeo pra vocês. Então, você sabia que as árvores que a gente vê ao redor, a gente respira pelas elas? Sabe por quê? Porque senão, se não tivesse, a gente não ia respirar, né? A gente não ia estar aqui. Então, eu quero falar algumas coisas da natureza pra vocês. Só 3 coisas, tá bom? Mas eu amo vocês ainda. Então, Você já mexeu numa planta venenosa? Sim ou não? Eu nunca mexi numa planta venenosa. Eu odeio planta venenosa. Então, aqui onde eu moro, tem muitas coisas. Tem galinha, tem cachorro. Eu amo cachorro. Eu amo animais. É da natureza, né? Então, essas árvores, tipo assim, tá vendo esses riscos aqui, ó? Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Esses riscos, ó, aqui, ó. Isso aí é machucado, sabe por quê? Porque minha professora falou assim, eu aprendi sozinha. Minha professora falou assim, que quando machuca uma árvore assim, ela sente dor, porque ela é um ser humano igual a gente. E ela sente dor e ela morre. Tipo assim, quando você corta assim, ela sente dor igual nós. Vocês sabiam? Sim ou não? É muito triste, né? Olha, se vocês quiserem que eu mando mais vídeos, pode falar, que eu mando muitos da natureza. Foi meio compridinho, tá bom, gente? Que eu tenho que fazer outras coisas. Se vocês quiserem fazer um vídeo pra mim sobre a natureza, pode fazer, tá bom? Porque eu conto com vocês. Dá um like aí se você gostou ou não. Eu ainda amo vocês. Eu amo vocês do meu coração. Porque vocês são meus amigos. Tchau. Eu quero mandar um beijo pra todas as vlogleiras daí. Do YouTube. Então, eu quero me apresentar. Sou a filha da Victoria, como vocês sabem. Eu sou agora uma youtubeira, como vocês podem ver. E eu quero dar um beijo da Planeta das Gêmeas, se ela tá me assistindo. Eu amo vocês. Eu amo todos os seus canais. Tô seguindo vocês, tudo. Aquele dislike que eu dei é meu. Também tem gente que mandou. Então, eu quero mandar um beijão pra todos vocês aí que tá me assistindo. Então, é a natureza, porque a natureza é assim, né? Então, olha o cachorro aqui. Ai, gente, ele não é tão fofo. Ele é fofo demais. Ele me ama. Então, se vocês gostaram do vídeo, beijo. Tá bom? Ai!